Olá e sejam bem-vindos ao Ludonautas ao Vivo. Hoje vamos falar, em principal, em grande novidade, vamos falar de um jogo que é o Áureos, um jogo de libertação, um jogo anti-escravatura, um jogo que fala das nossas raízes até cá de Portugal, mas também dos do Brasil, de onde vem o Rei Uzi Júnior. Olá, Rei, tudo bem contigo? E aí, pessoal, tudo bem? Obrigado aqui. Primeira vez no Ludonautas, estou muito honrado. Ah, nada, não. Isto é uma nave que navega tranquilamente, sem grande pompa e circunstância. Se quiseres, o Ricardo Tavares, o jogador senhor, faz as cerimónias, porque ele é um homem de cerimónias e de rituais, não é, Ricardo? Está tudo bem contigo? Ai, soube. Sim, está tudo bem, tudo bem. Assim, foi espetacular o concurso Faça Você Mesmo, que acabou ontem, e com o anúncio do Áureos como vencedor. E até nem, ainda não sabemos muito, ainda vão sair vídeos, ainda vão sair relatos sobre o que se passou, mas deve ter sido ótimo. Pois, porquê? Porque hoje estamos reunidos especialmente para falar no Faça Você Mesmo, no resultado da final, finalíssima do Faça Você Mesmo, deste ano. Se quem não sabe, o Faça Você Mesmo é uma iniciativa de criação de RPGs, promovida pela Secular Games, em que basicamente em uma semana ou 2 semanas? 2 semanas? 15 15 dias, dias, acho. acho. Em 2 semanas tem que se criar, de acordo com os temas, eram as regras deste ano, e umas mecânicas que podíamos escolher, podíamos criar jogos de RPG. A ideia não é criar o RPG perfeito, é pegar nas ideias e dizer, poças, vamos fazer isto à séria. E então, até ao fim, dentro de 5, 40 e tal participantes, que foram muitos participantes, foi um grande recorde, chegaram os últimos, 45. 45, não é? Chegaram 4. Chegaram quatro e hoje temos aqui dois representantes dos que chegaram ao fim e temos inclusive o vencedor. Neste caso, tivemos o Sussurros, que é o projeto do Ricardo, que eu depois já lhe vou pedir para ele falar um bocadinho mais sobre ele, e tivemos o projeto do Rei, que está aqui, o Áureos. O Áureos aos Dançarinos da Lua, não é? Eu não estou. Sim, Dançarinos da Lua. Que, Exato. aliás, eu não explico em nenhuma hora no livro por que que chama Áureos e por que que chama Dançarinos da Lua. Porque Dançarinos da Lua deve Dançarinos. ser qualquer coisa que te chamam, não é? Alguma alcunha que te chamam, não é? Quando tu estás É o meu nome da noite, na verdade, eu né? tenho De nome. dia eu sou Rei Uzi e à noite. Exato. É aquele fascínio que tu tinhas para ser Bermúdez traiu-te no fim. Sim, mas os verdadeiros fãs de Áureos que já tiveram a fazer pesquisa sobre a história da escravatura no Brasil sabem onde é que vem o nome. Ah, Ah, pois é, pois é. e tu és um verdadeiro fã, é, Ricardo? Eu sou. Ok, Eu muito até bem. tenho a primeira cópia impressa do Áureos em Portugal. É verdade, é verdade. E agora vamos dizer também que, princípio próximo sábado, vamos primeiro, se calhar, a jogar o Áureos em Portugal também. Porque num acontecimento quase histórico, eu vou de Lisboa a 300 km de distância ao Porto e vamos jogar o Áureos. E vamos ter que raptar alguém para jogar, porque acho que lá só querem o Pathfinder e outras coisas. E a gente tem que. Não, o Áureos é que é espetacular. É muito melhor para a cacetada do que vocês nessa coisa do D&D. Portanto, vamos lá jogar, não é? E então vamos ver se conseguimos jogar. E ao bocado estava a comentar com o Rei aqui nos bastidores que este hangout do Donald ao vivo é para os renegados. Porquê que é para os renegados? Nós não fomos ao laboratório dos jogos onde foi anunciado o FVM. E se calhar isto vai ainda interessar mais é às pessoas que não foram. Porque os que foram tiveram lá horas e horas a falar dos que ganharam. Acho que houve umas cartas de amor lamechas e não sei quê. E choraram. Eu E recebi gritaram um tweet do Kumbaya. eu recebi um tweet do Igor. Do Igor Toscano, ele falou assim: tá todo mundo aqui falando mal do Uzi, mas falando bem do Áureos. Eu falei: então tá bem. Porque a tua obra vai sobreviver, a tua obra vai sobreviver, vais ver, a tua obra vai sobreviver. Portanto, para quem não foi ao Laboratório dos Jogos, que foi o evento onde eles apresentaram o Áureos, fizeram um monte de palestras, coisas espetaculares. Quem que não teve? Hoje vamos falar do Áureos, vamos falar do Sussurros e vamos falar. Até podemos falar nos outros dois jogos que conseguirmos. Mas a minha ideia até era não só neste Ludonautas, mas talvez no da semana a seguir, ou convidar os restantes que ainda não puderam participar. Hoje era para vir o Júlio Matos, que é o autor do Mestres Vigaristas. Não consegui nenhum feedback do João Pedro Torres, mas também deve ser uma questão de tempo até eu conseguir convidar. Pronto, então vamos falar do Áureos. Ou então, antes, se calhar, a ver como podíamos, antes de falar do Áureos, se calhar fazer então a ideia do primeiro segmento, que é. O que é que vocês, assim, muito. São umas ideias vagas, ou não muito longas. O que é que vocês andaram a ver aí de interessante dos RPGs nestes últimos tempos, semanas? Ou alguma epifania que tenham tido, alguma coisa que jogaram? O que é que acham aí de gostar sempre de comentar e trocar connosco de ideias?
Bem, eu quero Começa aí, Ricardo. Sim, eu quero aproveitar para. Eu não sei se o. Não sei se o Rei é também fã do Marvel Heroic Roleplay, mas eu sei que o João é, então temos todos de fazer um momento de silêncio por um RPG que prometia muito, mas que pelos vistos acaba prematuramente. Ele começou, acho que foi em novembro de 2011 ou coisa do género. E termina, os PDFs acabam de vender amanhã. Portanto, fecha a 30 de abril. Portanto, hoje está a contar, são 24 horas que restam para comprar Marvel Heroic Vão Roleplay. já comprar, vão já comprar. Comprem tudo na drive-thru, que é a única que provavelmente no início vocês vão poder comprar os RPGs, os PDFs, na outra maneira. Mas aí você sabe que entra uma questão filosófica, né? Só Sim. porque parou de publicar, quer dizer que morreu o RPG? Ele não fica aí. Ele não fica. Eternizado aí. Não existem aventuras e mais aventuras, ou pelo menos o suplemento de aventuras é o quadrinho mensal que do novo Capitão América, o novo Homem de Ferro. Acabou de sair um filme do Homem de Ferro. Não, Vai ter. eu acho que sim, eu acho que continua sem dúvida e eu ainda quero jogar os livros que comprei. O problema é que, sendo uma licença muito boa para promover os RPGs junto de quem gosta dos cómics, ter terminado assim tão cedo, isso é que é pena, porque enquanto o RPG existia, a empresa estava a fazer publicidade e esperava-se que nas prateleiras ao lado dos cómics do Homem-Aranha e do X-Men e do Wolverine pudesse aparecer talvez ali ao lado estes livros que o João Mariano está a mostrar, e por aí é pena, porque perde-se um RPG que poderia ser muito bom para promover RPG juntos dos fãs dos cómics. Aliás, perde-se duas coisas. Perde-se isso, e porque isso sempre houve RPGs de super-heróis, e há o DC com o sistema de Mutants and Masterminds, e esse acaba, e é mais um que termina, mas também se perde outra coisa, que é um RPG bom, muito bom, de super-heróis. Isso é que é principalmente, pronto, essa oportunidade. Quem sabe que é bom continuar a jogar, quem não sabe, se calhar, talvez nunca vá Não conhecer, vai e isso saber, é pena. exatamente. O Ricardo está a ser totalmente imparcial agora quando diz isto. É bom, é bom. É bom. Não, por acaso a questão que o Rei levanta também é verdade, que é verdade, os livros não se vão autodestruir, os PDFs, felizmente ou infelizmente, vão estar na internet. E quem quiser vai conseguir arranjá-los, se quiser mesmo consegue arranjá-los, e se calhar nem lhes custa muito. Pisca, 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 pisca. Não é? Pronto. A questão é um bocado essa ideia, porque eu acho que o RPG não é só o artigo físico, é também o apoio, é o entusiasmo de uma comunidade que está viva e que vai criando coisas. Portanto, quando se perde um bocadinho o apoio da empresa, a ideia que se tem é que ele já não está vivo. Daí é-se dizer, ah, o RPG não sei quem morreu. Parece que perde-se um bocado a força do RPG como marca e como ideia de voltar a jogar. Também deixa de haver um apoio formal. Mas eu acho que é porque nós também estamos condicionados um bocadinho a isso. Estamos habituados à indústria do RPG, ser uma coisa que sai muitos suplementos, muito apoio, muitos artigos. E eu acho que até no caso deste do Marvel RPG, eu fui buscar os livros, não foi só para mostrá-los, mas é para vos dizer que só existem estes dois livros. Não existem mais nenhuns. Eles lançaram muitos PDFs, mas não chegaram a imprimi-los. Porque houve um problema até na impressão, ainda por cima era muito difícil enviar cópias para fora da América. Eu consegui estas cópias porque encomendei no Book Depository em pré-encomenda, até foi um preço. Ei, temos a coleção completa. Oh, não, temos a coleção. Só isso. E depois há umas teorias, porque é que à última hora a Marvel tirou a licença, porque a própria Margaret Weis diz que foi porque não conseguiram. Foi uma questão de dinheiro, que a licença não foi renegociada, depois há Tava logo algum. cara, né? Né? Há assim uma teoria já da conspiração, pois Marvel é da Disney, Disney é o pior que existe no mundo, e então há assim umas teorias. Os jogos da Marvel também nunca tiveram licenças muito contínuas, mas por acaso é engraçado que o Ricardo fale na DC porque a licença da DC para a Green Ronin também já acabou. Portanto, não é uma questão de ser este jogo. Também há pessoas que dizem que o formato com que foi feito o jogo
baseada em eventos que se jogam e nas personagens da Marvel com que se joga também. Também não resultou, pode ter sido isso a queda. Eu acho estranho para um jogo que ganhou o melhor RPG do ano passado acabar assim, e tem muita pena. Por outro lado, há muito apoio na internet, há muitos sites com muitos personagens que vocês podem usar, inclusive o Felipe Nerdcore aí do Brasil anda no Plot Points, que é um blog que tem muitas coisas que vocês podem usar, e o jogo, com a própria natureza das regras, eu acho que é fácil de adaptar a todos os estilos de jogo e de se criar coisas, porque a ideia é muito fácil de criar personagens neste jogo. É basicamente, vocês quiserem para a personagem, em teoria, vocês podem criar. E pronto, já falámos tudo de Marvel RPG. Rei, há alguma coisa que queiras falar que não seja Marvel RPG, por favor? Eu não conheço o sistema, mas será que não dá para aproveitar esse sistema em outros temas? Da própria Margaret Weis? Sim, o sistema dela, né? Ela poderia aproveitar ou poderia fazer um sistema, um cenário de heróis genéricos, como o Mutants and Masterminds. Poderia usar, é um sistema de supers, né? Sim, fala-se nisso, porque inclusive assim há pouco tempo, houve um Kickstarter que financiou uma espécie de livro de hacks dos sistemas todos do Cortex Plus, que inclui uma variação mais dramática, outra mais ou menos heroica, e esta seria a versão super-heroica. Nesse suplemento vem uma versão de fantasia, e eles ficaram com a propriedade do sistema, portanto podem sempre adaptar o sistema. Eu acho que este jogo também era interessante porque era o sistema aliado à licença. O sistema e a Marvel. Não sei se for um setting genérico, não perde um bocadinho a graça de jogar com os heróis. Mas eu acho que sim, eu espero que eles aproveitem o sistema e até o melhor ainda, porque o sistema não era super perfeito, tinha ali alguns problemas. Mais terminologia, eu e o Ricardo já discutimos isso também. E eu acho que até podem fazer melhor. Mas o que eu estava-te a perguntar, Rei, é se queres falar de outra coisa que não seja o Marvel. Que é para falar, porque senão a gente só fala do Marvel. Só fala do Marvel, né? Uma coisa espetacular que tu tenhas visto e queres partilhar com o mundo do RPG. Droga. E que seja do RPG, claro. Não. Ok. Na verdade, é uma das coisas que me interessam. Na verdade, não, porque eu não tenho tido muito contato, assim, até porque... eu te falei, né? Tá chegando a minha filhota aí, então vamos trabalhar. Vou trabalhar pra comprar fralda. Fralda e o que você falou? Mola, né? Yeah, sim. Fralda e mola. Eu não tenho acompanhado muitas outras coisas. É isso que está a destruir os fãs do RPG. É o preço das fraldas. O preço das fraldas. Não dá pra comprar livros. Não dá. E a pirateria... Poderia falar, quem sabe, do Rune Cards... Já é notícia velha nessa internet, tudo fica velho muito rápido, né? O Unicards acabou de ser bem sucedido no financiamento com R$61 mil, que no Brasil nunca aconteceu, né? Você vê jogos ali de milhões do Kickstarter, né? Mas no Catarse, R$61 mil para um card game é inédito. É muita coisa não, porque foi merecido. Mas é uma soma bem importante, bem grande. Sim. Chegou minha esposa aqui, tem que fazer uma. Já agora pode dizer, o Rune Cards é um projeto de um jogo de cartas colecionável que está numa espécie de financiamento coletivo, não é? Só que ela não é colecionável. Ah, ok. Parece que vão sair expansões do jogo. Segundo o próprio site, é um card game que simula uma partida de RPG. Então você tem os seus heróis, cada jogador tem os heróis, e você tem as missões, você vai enfrentando os monstros para conseguir para conseguir essas missões. Né? E o financiamento coletivo já acabou ou não? Já acabou. Acabou, foi bem... Peraí que o Júlio Massa tá me dando uma bronca aqui. Foi, Júlio. Ah! Ele quer que eu fale sobre o ED Revelação. Epa! Se é encomendado, a gente fala. Se é encomendado, não, a gente... Mentira, não é, foi ele que pediu, não. Lembrei sozinho. Realmente esse projeto maravilhoso do meu amigo Júlio Matos, que vai ser publicado pela UNSA. É verdade. Mais uma vitória para o Pós. O ED, que é um jogo de sobrevivência pós-apocalíptica.
tipo, na Terra, quando os extraterrestres invadem e então o mundo depois fica todo coberto de uma espécie de... Desculpa te cortar. Se o Júlio tá vendo isso ao vivo, o que ele tá participando? Ele vai sair daqui a 15 minutos, parece. Ah, safado. Isto é assim. A gente só não pode pôr toda a gente cá. Mas até 9 dá. Mas 9 não dá muito resultado, que uma vez correu muito mal. Mas eu, pelo menos, hoje, se aparecesse toda a gente dos finalistas, era um espetáculo. Júlio, se quiseres aparecer, pá, é, dizes aqui, metes conversa aqui comigo que eu chamo-te aqui para o hangar. Estou pagando aí. Está bem. Ainda estou a ver aqui os comentários que eu estou a dizer. E o ED é um projeto do Júlio Matos, da Ziokang Studios. Ele já teve uma versão beta 1.0, 2.0. Agora refinou-a, já fizemos até uns jogos ao vivo e tudo mais, com o ED, e vai ser publicado pelo Musa, que por acaso também é a editora que apoiou o projeto do Ricardo do Tea Time, que é o grande jogo de chá, viagens no tempo e espaço e mechs a vapor. Que eu a Unza parece estar mesmo a aproveitar o RPG Genesis do ano passado, por isso não sei o que é que vai acontecer este ano, isto está... Já agora uma novidade também, e depois a gente vai avançar para o Auris e para o Sussurros, que é, já temos Game Chef Brasil, que é uma iniciativa de criação, que eu acho que também inspirou um pouco o RPG Zenis e a Circular Games, que é uma iniciativa que começou na América, com o pessoal mais independente do RPG, em que pega-se em alguns temas e cria-se os RPGs, e são tipo... jurados são os próprios pares que criam os RPGs, ou seja, os participantes avaliam-se uns aos outros e dão feedback, e já temos aí a versão do Brasil e em português. Eu acho que, pelo que eu percebi, dá para participar em Portugal, está bem, Ricardo, se quiseres, já sabes. E então também vai começar aí, eu acho que vai ser em maio, eu não tenho aqui ideias, mas se vocês usarem uma coisa chamada motores de buscas e procurarem Game Espaço Chef Brasil, vão ao site que os responsáveis já criaram. Salvo erro, o Daniel Nogueira, o Alan Silva, se eu não tenho erro, eles já começaram a trabalhar nisso. Mas deixemos os outros comentários. Deixa só deixar o link para o Júlio, o link para o ED é o ed.unzarpg.com. Ah, ok. Para quem quiser acompanhar. Uso, tu não tens nenhum link assim especial, nem site para o Aureus, não? Que a gente possa partilhar. É, por enquanto, não. Por enquanto, quem quiser conferir o PDF do Aureus, pelo próprio site da Circular Games, eles disponibilizaram lá, tá lá bonitinho, formatadinho, mas eu vou trabalhar nele ainda. Nos eventos que eu queria para promover, já está lá o link também do PDF, portanto o pessoal pode ir lendo e pode até comentando aqui connosco. Aqui neste próprio do YouTube é difícil, que isto só se pode uma espécie de editar depois de começarmos a gravar, portanto eu depois porei, mas agora ainda não tenho. Então lá, Aureus. Aureus foi um jogo que tu criaste. Quais foram os temas? Como é que foi o teu processo de processo de criação? Parece aquelas perguntas de quando falam com os mestres e perguntam, mas como é que tu crias coisas tão boas? E eles ficam sem saber o que é que vão te responder. Não é isso que eu quero, como é que foi o teu processo de pesquisa, de desenvolvimento de mecânicas? Acho que até vou em um playtest também. Como é que isso correu? Primeiro, a partir de uma brincadeira. Assim que saíram os temas, eu juntei Raízes Conquista e... Raízes Conquista Subversão. Subversão, sim. Subversão. E aí eu brinquei no Twitter. Ó, esses temas aqui da Oculta Quinté RPG. Oculta Quinté é o personagem principal do Raízes, né? E aí o Ricardo falou assim, não, isso tem que sair. Isso tem que sair, você tem que fazer isso. Eu falei, pô, será que isso dá um jogo? E eu aquilo ficou na minha cabeça, não saiu mais da minha cabeça aquilo. Porque eu tava trabalhando em um outro projeto, mas eu não tava sentindo muito firmeza, sabe? Quando você sabe que não tá bom ainda. E ficou na minha cabeça e eu não tinha uma mecânica para isso, né? Pô, legal, não tá um jogo de capoeira. No Brasil não, tem pouca coisa sobre isso, quase não tem. E como é que eu vou fazer um jogo de capoeira? E ficou na minha cabeça. Aí era 1h da manhã... me veio uma frase na cabeça, meio psicografada, como eu falo, né? E se os dados jogassem capoeira? Me veio isso. E aí eu comecei a bolar a partir da mecânica, na verdade. A primeira coisa que aconteceu no Aureus, né, foi a mecânica da roda, e que você jogava os dados dentro da roda e os outros jogadores
programadores que tentavam tirar os seus dados de dentro da roda. Então, mas espera aí, onde é que tu tiveste essa ideia? É que eu também quero ter essas ideias. Na verdade, foi um pouco antes de dormir, veio do nada, assim. Por isso que eu falo então, acho mandar a tua cama que eu quero ter essa ideia. Porque essa ideia, para mim, é o que vendeu o jogo todo. Porque a ideia de tu usares os próprios dados numa arena de combate e usares uns contra os dados do adversário é espetacular. Pronto, acho que vendeu o jogo. Eu acho que até consigo mais ou menos explicar esse processo, porque é o seguinte, o primeiro jogo que eu estava fazendo era um jogo que envolvia um cassino, e o sistema usava blackjack. Então eu associei o tema cassino com a mecânica blackjack. E quando eu comecei a pensar, né, a respeito de um jogo de capoeira, que nem existiam ainda os orixás, nada, era só um jogo sobre capoeira, e sobre escravidão, alguma coisa, eu falei, poxa, eu podia pegar esse tema e jogar uma mecânica que combinasse com esse tema. E aí, pensando nisso, me veio essa ideia de fazer com que os próprios dados jogassem capoeira. Eu falei, como é que eu vou fazer para ele jogar capoeira? E aí veio uma coisa atrás da outra, assim, meio seguindo, né? Então, eu não sabia que seriam D8, né? No começo, a primeira coisa que eu pensei foi D10. E depois eu vi que o D10, ele rola muito, assim, ele não para. É um peão. Ele sai correndo. E o disco voador. Exatamente, ele não para. Então eu falei, também não vai ser tão interessante. A questão a perguntar é quantos dados é que tu partiste a fazer o playtest deste jogo? Olha, são plásticos. Eu descobri que os dados partem a ler o texto. Eu não sabia, nunca em mim assinei, podiam-se partir dados. É porque eu tenho uns amigos que, assim, eles querem, eles são muito competitivos mesmo, entendeu? Então eu falei, eles vão judiar o meu dado. Eles querem jogar pra. Ele não quer fazer o número deles, eles querem tirar os outros dados da roda. Então eu falei, deixa eu colocar esse aviso, porque vai que, né? Vai que acontece. Inclusive, foi engraçado que pesquisando os orixás, são sete principais, né? Que são sete dias da semana, cada dia da semana um deles é que rege. E eu falei, poxa, a gente tem o dado D8, é só colocar um orixá a mais e ficar oito orixás, oito lados do dado. E assim, o Chicago, né, o Fabiano Sacol, ele me ajudou muito, assim, várias ideias do que fazer, integrar junto com algumas ideias tipo de Kung Fu, sabe? Olha lá eles. No final acabou assim, não usando todas as manobras de Kung Fu e tal, mas a ideia dos elementos, todos estão ali, né? Que, aliás, é comum, né? É que as coisas, as religiões têm em comum, o elemento da água, do fogo e tal, né? Que tu também depois usaste até para poderes definir as características e arenas de conflito dos personagens, não é? Disso subdividiste também nos elementos, que é uma imagem forte, não é? Os elementos, o fogo, a água, a terra e o ar, e também puseste-lhes ali algumas arenas, tipo de coisas que consegues fazer com aqueles atributos, e fizeste uma ponte com os orixás, que são uma espécie de atributos quase espirituais dos personagens. Mas eu queria perguntar ao Ricardo, o que é que o fez também gostar deste projeto? Porque eu sei que ele era o teu favorito no FFM 2013, não era, Ricardo? O que é que te chamou a atenção neste projeto do Oris? Logo à partida, quando o Uzi falou dessa hipótese, eu respondi no Twitter, porque acho que, e isto é uma conversa que também já tivemos com o Marcos Silva, é muito importante procurar aproveitar todo o imaginário popular que nós temos, quer no Portugal, quer no Brasil, e que muitas vezes está ocupado pelo imaginário norte-americano, dos filmes, dos cinemas e dos cómics, falamos agora há pouco do Marvel, e quando vamos fazer um RPG, quando vamos fazer um jogo, às vezes vamos buscar a esses filmes, a esses livros, a essas séries de televisão, e quando há coisas nossas que podem ser muito boas e bem aproveitadas, e eu achei que a união dos vários temas que
que o rei Uzi propôs que teria de, eventualmente de acontecer. Eu até, eu para mim, nesse dia em que o Uzi falou, eu lembro que ele primeiro desistiu do jogo, porque ele disse, ah não, só se arranjar uma mecânica para os dados é que vou fazer o jogo. E eu pensei, ah, se ninguém... Não sei se... Eu já fiquei a pensar, se ele não fizer, será que eu consigo fazer? Mas eu não, exatamente, mas eu estava a pensar outra coisa, mas depois ele avançou, não, mas fazer assim, vai ser com a mecânica com a roda, e eu, ah, ok, ótimo, ótimo. Então quando ele começou a falar e eu vi o jogo, eu acho que está muito bem aproveitada esta mecânica e tem ideias muito, muito curiosas que eu também... Vou dizer uma outra coisa que acho que, quer na minha experiência com o RPG Genesis, quer agora com o concurso Faça Você Mesmo, acho que todos estes RPGs são. Nós fazemos estes RPGs para as pessoas jogarem, mas acho que nós também fazemos estes RPGs para nós. E nós precisamos de os escrever e depois os jogar para descobrirmos o que é que queremos mesmo fazer com eles. E isso, fazer isso, descobrir esse potencial também é muito importante. E eu acho que, quanto a isso, o Áureos também tem muito espaço para desenvolver muitas ideias que o uso queira aproveitar. De base, já é muito cativante. Uma coisa que eu gostei, que se calhar passa um bocadinho. Que não chama logo a atenção. Eu gosto que, mesmo que um Áureos falhe supostamente no lançamento, desde que ele tenha um valor em múltiplos de 8, ele vai sempre conquistando dados. E se calhar é a minha regra favorita no jogo, no Áureos, que é aquela ideia de que o Áureos está a tentar, está a combater. Vai lá, está a agir, está a correr riscos, e mesmo que esteja a correr mal e esteja a perder, só por estar a fazer, ganha o quilombo, vai crescendo, vai ganhando seguidores à volta dele, tanto a lenda à volta dele vai evoluindo, ou seja, nada é em vão quando ele tenta fazer alguma coisa mesmo, e isso está muito bem. Há sempre progresso, não é? Há um progresso sempre na história. Pode acabar numa grande tragédia, não se sabe, não é? Pode até ser difícil depois haver a sublevação dos escravos e tudo mais, mas há sempre progresso pela história, em que há um custo e há uma coisa qualquer que se consegue, não é? Por acaso, isso está interessante. Não tinha pensado nisso dessa maneira, Ricardo. Isso é bem-vindo ao Lusanautas. Mas por acaso é engraçado, falas das raízes e das culturas, mas eu por acaso sempre pensei que fosse uma coisa imediata, a ideia da capoeira no Brasil. Porque se tu vires qualquer coisa que seja uma interpretação de fora do Brasil do que é artes marciais, lutas e coisas cool, do Brasil é capoeira. Mas parece que a própria perspectiva aí do Brasil para a capoeira é como nós temos para a grande arte do varapau, que é uma arte marcial portuguesa que se usa assim um grande pau para dar castadas uns nos outros. E aquilo parece quase tipo como se fôssemos praticantes japoneses de boa. É uma coisa assim espetacular. E então há essa ideia, pelo que vocês estavam a falar há bocado, de ah, se é nosso, não é bom, não é, não poderia acontecer, é, cá em Portugal diz, é fuleiro, não é tão engraçado, não é? E sim, há um conjunto de coisas espetaculares nas nossas culturas, na nossa maneira de ser, na nossa maneira de pensar, que nós podemos aproveitar. Não acho é que o devamos fazer artificialmente. Ou seja, não devemos dizer. Não, não, um RPG em Portugal tem de ser um RPG sobre as descobertas. É artificial. Isso não é fazer progredir as boas ideias. As boas ideias vêm quando estamos quase a dormir na cama do rei. Aí é que vêm as boas ideias. A citação do episódio. As boas ideias surgem quando estamos a dormir na cama do rei. É verdade. Pode fechar o episódio. Não Show. sei, não sei. Também podemos perguntar ao Ricardo. Ó, Ricardo, onde é que tu tens as tuas ideias para os jogos? O Ricardo veio lá para a minha casa. Afinal, ele diz que está em Portugal, mas está no Brasil. Ele já nos enganou. Muito bom. Sim, mas Ricardo, já agora, de onde é que vêm as tuas ideias? Como é que, por exemplo, o Sussurros é outro projeto também? Também tem a ver com subversão, não é?
tinha a ver com erotismo, ajuda-me, subversão, erotismo, dimensões paralelas, certo? Onde é que exatamente, tem essa conjunção das ideias? Onde é que tiveste essa ideia? Eu normalmente é no duche que tenho boas ideias. E tu? As ideias, como o Uso estava a dizer, e eu acho que isto acontece para... Eu acho que se perguntarmos, adivinho eu, que se perguntarmos aos outros finalistas, também vamos ter uma resposta um bocado parecida, que é, nós estamos sempre com possíveis jogos que podem acontecer ou não, a maior parte ficam pelo caminho, e os sussurros é mais um desses jogos que resulta daquilo em que eu estava a pensar na altura, de várias hipóteses, e os temas que a Secular Games sugeriu. E no meu caso, eu escolhi esses temas pelo desafio mesmo que eles representam, porque eu li, eu não estava a pensar em participar, mas eu quando li os temas, com aquela curiosidade de ver como é que era o concurso, fiquei a pensar, temas difíceis mesmo. Eu pensava assim, qual é o single tema, os temas mais complicados que pode acontecer? Olha, eu fazia erotismo, dimensões paralelas e pai subversão. Isso é que era, assim, isso é impossível de fazer o jogo. Assim. Eu pensei, sabe, assim, e se eu fizesse, como é que eu fazia e tal, não sei o quê. E fui-me lembrando de várias hipóteses, até que a ideia mais óbvia seria, por causa do erotismo e das dimensões paralelas, a combinação na nossa cabeça em termos de arquétipo mais óbvia é a ideia da figura do incubus e do sucubus, não é? Que são demónios de outra dimensão, que exploram o desejo sexual da humanidade, mas isso pareceu-me não suficiente subversivo, era demasiado óbvio para poder ser insinuante, subversivo dessa forma. E então lembrei-me da palavra sussurros, a brincar com isso, e a partir daí tentei justificar o título. Fazer um jogo chamado Sussurros. Pois ok, agora como é que se faz? Foi assim. Ah, começaste com o título, dizem que o título é o mais difícil. Não, neste caso foi o título que começou. Aliás, houve uma votação assim, meio na brincadeira, meio informal, de várias categorias sobre o FVM, e um era qual era o título mais bonito. E alguém, eu acho que era a brincar, alguém dizia que o título mais bonito era Eleições Qualquer Coisa no Espaço. Eleições Galácticas, presidenciais. Coisa assim qualquer. É mesmo, deve ser dos nomes. Eu peço desculpa ao autor, mas acho que deve ser dos nomes piores, porque não transmite nada a não ser o que é que o jogo faz. Bem, há uns jogos que nem isso, né? Isso é bom. Mas, e é difícil encontrar bons nomes para qualquer coisa. É, tipo, se quiseres fazer um título de uma peça, de um livro, ou de um filme, ou até de uma campanha, se tiveres uma ideia de uma campanha, os nomes são sempre difíceis. Mas tu agora começaste pelo título, quer dizer, passaste logo sussurros, foi, tinhas que justificar aquilo tudo, né? A ideia de alguém que sussurra no ouvido, algo que se calhar nós não queremos ouvir, mas estamos mesmo a querer fazer, foi assim essa ideia que tu tiveste. Sim, e porque me obrigava, isto também há aqui muitas... há muitas coisas que nós temos de pensar ao mesmo tempo quando em duas semanas temos de fazer um jogo. É muita, muita coisa, assim. E ao fazer dessa forma, ao pensar em termos do... em concentrar-me mais na parte dos sentidos que não sejam visuais, eu pude usar um certo estilo para o jogo que o tornasse... que lhe desse uma identidade, por um lado, mas também que eu conseguisse transmitir em duas semanas. Ou seja, forçava-me a não ser demasiado óbvio com o jogo por causa desse conceito de usar outros sentidos, usar as vozes, usar os cheiros, e isso também deu identidade ao jogo, também me inspirou, e uma coisa também leva à outra e vai por aí fora. Eu pensei. Que era mesmo para ser uma carta de amor óbvia ao teu amor de RPGs que usam listas. Porque eu acho que esse jogo é uma carta de amor às listas de supermercado dos RPGs. Porque ouvi dizer, pelo que eu li, que aquilo tem listas que se vai arriscando.
Se fosse assim, tipo, uma dona de casa infernal, arriscar vão coisa. Vai apagando, não vai arriscando, vai apagando. Ah, não vai... Ah, apagando. É, pá, já perdi uma oportunidade. Já perdi uma oportunidade. Mas eu, uma coisa que eu sei que tu gostas, ou que é uma referência para ti, é o uso das sombras, das shadows, no Wraith. Isso foi, tipo, uma influência também? Sim. Isso descaradamente, ou como é que é? Não, isso é... assim, há várias ideias de design de RPGs que nós conhecemos e vamos usando e vamos experimentando. E uma delas é sempre a de decidir quais são os papéis que têm de ser desempenhados no jogo. Nós decidimos, este jogo vai precisar de alguém que faça isto, alguém que faça aquilo e alguém que faça aquilo. Dás uns nomes a esses papéis, a essas funções, e distribui. Portanto, o jogo vai ter dois jogadores, um faz isto, outro faz aquilo. O jogo vai ter quatro jogadores, um faz aquilo, outro é o oposto disso, outro é aliado àquilo. Pronto. E podes ir brincando com essas coisas. Mas não é uma ideia muito ortodoxa dos RPGs. Porque a maioria das vezes guarda os papéis. Agora começa a ser bastante... Já andas a subverter, já nos estás a passar essa ideia que isso é normal, que isso não é bem assim. É bastante já vista, quer dizer, o Polaris já tem bastantes anos e não é o único que faz isso. O Polaris que ninguém jogou ainda, que eu conheço. Não, por acaso já jogaste. Já jogaste o Polaris, Rei? Não. Conheces o Polaris? É de comer? É uma estrela. Não, o Polaris é um jogo. Olha, o Ricardo vai já buscar e vai-te já mostrar o livro. O Polaris é um jogo... As primeiras levas de jogos indies americanos em que jogas cavaleiros que são estrelas e que descem sobre o norte do mundo. E então foi dos primeiros jogos, é o Polaris. Como artefacto e jogo é espetacular. Pois assim não conseguimos ler, é muito rápido. Oh, mas está a ver, onde está? Está visto. Está a ver, está a ver. Peraí. Põe, mostra lá que eu também não estou a fazer isto bem. Vai, mostra lá. Com calma. Isso. É porque eu não estava a fazer zoom. Ele tem umas ilustrações, vê se consegues apanhar uma ilustração, mãe. Naquela estraga azul. Exato. Tem umas ilustrações assim, um estilo bastante. É ao mesmo tempo arcaico, como é moderno, depois vocês veem. E o Polaris, basicamente, foi dos primeiros que eu vi também, e o Ricardo, por isso é que a gente está falando do Polaris, em que subdividiu os papéis entre o protagonista, a adversidade, que é o demónio, e depois há uns que são os coadjuvantes e outros são a sociedade, não é, Ricardo? Sim, exatamente. Mas o que eu queria dizer é que há uma ideia mais ou menos comum, não é necessariamente por causa do Polaris, que também vai para um lado um bocado mais extremo, mas mesmo quando no nosso jogo, se o nosso jogo é como é o Aureus, com um mestre-jogo e jogadores, isso também quer dizer que há papéis e nós que fazemos o jogo também temos que dizer, não, o mestre-jogo neste jogo vai fazer isto, e nós vamos ajudar o mestre-jogo a fazer isto, portanto, vais fazer assim, as dificuldades vão ser assim, vais rolar as coisas assim, os NPCs vão ser assim, e aos jogadores também vamos dizer, não, o jogador, o teu papel é, vais, tens esta personagem, e o teu objetivo é fazer isso, por isso é a mesma situação, só que nós estamos habituados a, só há dois papéis, o mestre-jogo e o jogador, mas não tem que ser, pode haver três, ou quatro, ou cinco, ou seis. Sim. E o Sussurros também usa essa ideia, que também eu já tinha usado no RPG Genesis, no Animais Como Nós, e por isso também estava... assim, eu confesso que não é propriamente inovadora e é forma de, em pouco tempo, conseguir sistematizar o jogo. Não, a única coisa que eu acho que diferente que o Sussurros tem, que é uma coisa que eu tenho estado a tentar descobrir, é sair um bocado da ideia de que tu rolas os dados e tens ou sucesso ou falhanço, uma coisa ou outra. Então, está a pensar, não, vamos, porque é que tem que ser duas coisas? Vamos experimentar três coisas. Então, no Sussurros é três coisas. É sucesso, falhanço e subversão. Então, há a terceira hipótese, que é aquela que o Sussurros quer para ele, e que a tática, a brincadeirinha do jogo é que a mais provável é sempre a subversão, ou seja, é um bocado aquela ideia do... Apocalypse World, Dungeon World, Monster Hearts, que é, em vez de haver só o sucesso absoluto e o falhanço completo, tende para o compromisso, que é a terceira via, que se calhar até pode
será mais interessante. E que é melhor para criar consciência entre o grupo, né? Se tu tens que chegar a um compromisso, estás sempre a incluir toda a gente no jogo. Estás sempre ali a puxar para todos os lados, né? Pode ser isso, ou neste caso pode ser uma forma mesmo de forçar o jogo a atender para aquele tema de subversão. Ok, então vamos ver os comentários. Ainda não temos muitos comentários. Ainda por cima, eu pus aqui na grande tecnologia do Comment Tracker, pus aquilo que estava a dizer, que é buscar por palavra-chave. E agora tenho aqui coisas em espanhol sobre sapatos. É espetacular. Barro lo dos zapatos áureos. Bonito el maquillaje. Não, isso não interessa. Mas vamos aqui ler uma coisa. Além do Júlio agradecer a tua memória impecável, tu tens uma memória impecável, agradece muito. Não foi exatamente como eu estou a dizer. O Henrique Andrade diz assim, que ele quer uma versão for kids para jogar com os sobrinhos dele, do Aureus. Deve ser muito divertido jogar com a criançada. Eu presumo que seja do Aureus. Porque uma versão for kids dos surros. Eu já pensei na turma do Pelezinho, né? Que vai ser do Maurício de Souza. Vai ser o Neymarzinho, o Pelezinho e o Ronaldinho, né? Áureos com eles, assim, baseado seria o contexto, mas e o contexto seria jogar a pelota, ou coisa assim qualquer? Tipo, então seria o D20, né? Seria os D20 que você joga e vai ser no meio de campo ali. Na verdade, não vai ser o meio de campo, vai ser uma pequena área, né? Vai jogar na pequena área, na linha do pênalti e... Valeu, Henrique! Mas achas que o Áureos, como ideia, como mecânica, são bastante intercadas? Ou achas que, por exemplo, podia-se fazer um hack do Áureos para outra coisa qualquer? Por exemplo, uma além da luta pela liberdade e da subversão das forças para conseguir fazer a revolução, há muito essa ideia do conflito que está na arena. Por exemplo, não achas que se podia transpor para outro tipo de conflito físico? Ou achas que está muito intricada a mecânica com o tempo? Não, eu acho que dá pra sair sim, até porque teve, até estava falando de expansão do cenário, né? Como expandir. Uhum. Uma das minhas ideias era incluir os indígenas, de forma que eles também têm uma luta própria. Eu não me lembro o nome agora. E é uma luta que é também numa roda, porque, na verdade, o conceito de roda é ponta de roda de capoeira mesmo. É uma coisa mais física, mais visual, né? E esses índios também, é uma roda, e a regra deles é, eles têm que forçar o outro a encostar o joelho no chão, como submeter o outro mesmo. Meio que um judô, um jiu-jitsu, alguma coisa assim, já indígena. Então, eu tive a ideia de incluir eles, porque eles também sofrem com a invasão do homem branco no Brasil e tal, e eles são mais... já passaram da fase da escravidão, né? Eles já não são mais escravizados, mas eles são perseguidos ainda. Então, uma das ideias era de colocar eles, até porque também tem o lado da magia dos pajés e as divindades, né, indígenas, colocar eles para serem ou aliados ou até mesmo jogadores junto com os escravos, né, com os áureos. Era uma das ideias. E aí eles iam utilizar uma mecânica um pouco diferente, porque eles não jogam capoeira, eles jogam esse tipo de luta própria deles, né? E a mecânica ainda não pensei, mas seria por esse caminho. Eu também fiz essa comparação com a luta física, mas ao mesmo tempo estou a pensar uma coisa que é, o que adapta bem a mecânica também ao tema é que a luta da capoeira é uma luta que também é uma dança. Ou seja, não é necessariamente uma coisa que se acaba em pouco tempo para se poder submeter o adversário, não é? Então, isso funciona bem porque a própria mecânica não quer que se pare ali e decida de logo quem é que é o vencedor e o vencido para aquele momento, e isso acaba logo ali a história daquela luta. Porque não, ou seja, tu vais sempre continuando na ginga, na onda, ali sempre, para a frente e para trás, em todo o jogo. Né? Tanto é que na mecânica, assim, nos playtests que eu fiz, quando envolve mais de um personagem contra um oponente, então o narrador joga o dado e aquele dado fica ali. Os outros jogadores vão jogando os dados, tentando tirar aquele dado, tentando mudar, ou tentando bater o número alvo. E acontece
deles mesmos jogarem para fora os dados, ou de atingir os dados e aumentar o número, entendeu? E isso cria ainda mais conflito, porque aí vem um outro jogador querendo tentar tirar o dado novamente, também não consegue, vai criando toda uma situação. Aconteceu ontem, enquanto estava jogando, que saiu notícia, todo mundo ficou feliz ali, brincando. Inclusive um deles tinha, acho que eram três dados que ele jogava contra dois, assim, ou contra um, era uma coisa fácil. Ele foi jogar e ele errou, assim, a mesa. Ele jogou pra fora da mesa. Não é que ele errou a roda. Ele jogou os dados todos pra fora. E isso criou... Ah, não, deixa eu jogar de novo. Não, não, você já jogou. Essa é a roda. Roda. Eu, por acaso, gosto mais da outra roda. Não tens a outra. Mas esta é mais circular. Acho que é mais fácil para lançar os dados. Na verdade, é o que eu ia falar. Eu imprimi as duas e a outra ela tá um pouco... Está muito pequena. Está, não está? Está ruim para jogar, preciso dar uma dimensionada. Mas só, só vocês é que iam reparar no tamanho do círculo. Eu gosto é da ilustração. Eu gosto do ambiente. Ah, o tamanho do círculo tem segunda hipotenusa e o raio ao quadrado. É para não sei, o outro desenho é mais giro. Peço desculpa quem fez esse, não sei quem fez, mas foste tu, rei, fizeste esse. Não, um foi o não sei se vocês conhecem ele, o Júlio Matos. Ah, acho que sim, vagamente. E esse que você gostou fui eu, que ele não gostou. Ah, ok. Não sei, deixa eu por aqui, Ricardo. Ok, eu não gosto da ideia do... E essa imagem, aliás... Da imagem. Deixa eu ver se aparece aí no Zoom. Não, né? Fala alguma coisa aí, Ricardo. Diz? Quando você fala, aparece a imagem no Zoom. Essa imagem, na verdade, é uma escultura submersa. É real. É uma escultura submersa que eu alterei com o meu vasto conhecimento em Photoshop. Dá para ver que não. Vasto. Eu não sei tão vasto como o meu. Mas é uma escultura real. Dá para encontrar fácil na internet. Ela é bem... Não, os génios não revelam as suas fontes. Os génios escondem. Já dizia o santo Reinagen. O santo Reinagen dizia: os génios escondem as suas fontes. Portanto, não vais dizer que está na internet. Não, é verdade. Mas eu acho que li um jogo muito quase igual a este na internet, em PDF. Eu acho que sim. Sim, se acha. Acho que sim. E foi há pouco tempo, é, ao mesmo tempo. Já me perdi, eu ponho-me a dizer estas coisas e depois perco-me. Estávamos a falar de... Estávamos a seguir os comentários, não era? Ah, sim, comentários. Continuamos com a maquilhagem e não podemos... Não há muitos comentários hoje, peço-vos desculpa, não sei. Acho que já está toda a gente ainda ressacado do laboratório dos jogos, que aquilo acho que era movido também a bebidas, portanto... Pessoal, falo, ainda... é o Uzi convidado, é a bela merda. Estávamos a falar... Ah, era a ideia do combate e depois estávamos... Não sei. Você perguntou se adaptaria para outros hacks, né? Ah, exato. Ah, eu acho sim, porque assim, olha, essa mecânicazinha, assim, ela é muito engraçada, ela é muito divertida. Ela não tem a perfeição dos números, porque, por exemplo, se você jogar muitos dados, com certeza os dados não vão conseguir parar dentro da roda. A não ser que você manipule muito bem ali, mas os dados vão para fora. Um bate no outro, vai tudo para fora. Então, às vezes uma coisa muito difícil acaba não ficando difícil. Acontece que você coloca jogar quatro dados, dois vai para fora e os outros dois tiram um e dois. Uhum. E o cara com um dadinho, ele consegue superar. Então, não foi pensando justamente na matemática da coisa, mas na diversão, da coisa mais, mais tátil, né? E tem funcionado bem. Tá, tem funcionado bem. O pessoal levanta da cadeira e dá a volta para pegar um outro ângulo melhor, né? Tentar atingir e tal. Tem funcionado, nesse ponto tem funcionado bem. Então, se a pessoa quiser, tiver uma ideia que essa mecânica funcione, né? De uma forma que faça... Eu acho que tem que fazer sentido com o tema do jogo, né? Senão você vai jogar D&D usando aquilo também, não faz sentido. Já sei o que é que ia dizer. Por isso é que fiz aquela pausa dramática. Ia te fazer uma pergunta. Tu já fizeste algum playtest antes e depois, não é?
Tu achas que a mecânica, como tem muitos componentes físicos e interação dos dados uns com os outros, achas que as pessoas desligam-se da parte de interpretação das personagens e da narrativa para concentrar-se muito nos dados? Achas que acontece essa desconexão? É uma coisa natural do jogo ou não? Eu tentei, eu pensei nisso, né? O pessoal vai querer ficar mais jogando, se divertindo com isso do que se importando com o jogo, né? A forma que eu tentei de diminuir isso foi transformar a coisa mais, como eu já disse, mais tátil. Então, assim, você não tem bônus de mais um, mais dois, para ainda aumentar contas, né? Comparativo de número, alguma coisa assim. Então é tudo assim, você joga e já olha, resolve rápido, né? Dá risada ali da jogada tosca que seu amigo fez, mas já tem o um resultado ali. Uma outra coisa que eu notei é que das duas vezes que eu narrei assim como resolução de ação. Então, um vai atacar, então você ataca e joga. O outro vai esquivar, esquiva e joga. Eu percebi que parece que vai ficar melhor se for assim uma resolução, não de cena completa, né? Mas Conflito. vamos dizer, de conflito, exatamente. Então, assim, naquele conflito específico, naquele round, naquele turno, você joga e aí o grupo narra, né? O narrador e o grupo narram qual foi o resultado daquele primeiro conflito. Sendo que tem os pontos de vida, então alguns têm dois, três pontos de vida, então são várias mais jogadas de dado. Eu acho que fica melhor. Então, como a coisa é rápida, eu acho que não se perde muito, não tem se perdido muito, não. Até porque eu tenho jogado com os meus jogadores, que eles gostaram muito do que eu fiz, assim, me apoiaram muito, então eles sempre estão dando feedback positivo, sempre estão querendo ajudar mesmo, assim. E assim, do primeiro jogo do playtest para esse, assim, até para escrever, eles me deram uns feedback muito bons, assim, muitas coisas. Inclusive, a mecânica que o Ricardo gostou também saiu depois do playtest. E a gente, pô, o que que a gente pode fazer quanto a isso? Precisamos de uma mecânica de conquista. Não, pode fazer isso, tal, pode gastar, porque a primeira versão não se gastava os dados. E aí, um dos jogadores deu a ideia, não, vamos gastar esses dados. E aí a pessoa, se ela gastar bastante, os dados significa que ela está facilitando a coisa para ela. Fica mais fácil, porque o narrador tira um dado da roda. Só que ele não influencia muito a lenda dele, né? A lenda pessoal, porque ficou mais fácil para ele. Agora, se ele enfrenta a situação de forma mais difícil, isso em termos de jogo significa que a lenda dele cresce. Ele conseguiu passar por uma adversidade maior, tal. E no final do jogo ele tem mais dados. Ontem, por exemplo, um dos jogadores tinha 7 dados de quilombo. Ele não gastou nenhum, não quis gastar. Foi difícil, tal. Ele não quis gastar e assim ele conseguiu 14 quilombolas. Foi uma legião atrás dele, assim. A lenda dele vai A lenda dele muito. cresceu. Outro não teve nenhum. E o outro teve dois, que ele ficou gastando bastante e tal. E essa outra parte também, que eu não sei se falei no livro, mas eu incentivo com que os jogadores narrem como é que foi que eles arregimentaram esses quilombolas. Não sou eu que falo, eles é que falam. Porque às vezes, como eu estava falando para eles, né? Não vai, às vezes vai ter uma aventura que eles estão no meio da mata enfrentando a caipora, sei lá. Né? Porque uma das ideias também, como é um jogo espiritual, colocar criaturas folclóricas tal, né? Então, enfrentando um espírito. Como é que ele vai libertar escravo com enfrentando espírito, né? Então, assim, na história não faria sentido, mas ele pode incorporar como se fosse a lenda dele chegando nos outros quilombos ou em outras senzalas e o pessoal fugindo para querer conhecer ele, querer encontrar com ele, ou se inspirando através da lenda dele. Então, foi esse o pensamento da mecânica, assim, tem fluído bem. Ok, eu há bocado perguntei por curiosidade ao Ricardo as impressões que ele tinha do Áureos, e agora vamos fazer o contrário. Já agora estou curioso. E tu, Rei, tu já leste os Sussurros? Conheces? Gostas? O que é que tu achaste? Que impressões é que tiveste? Eu li e ouvi ao mesmo tempo, né?
Pensando, você está pensando o que eu estou pensando? Essa frase. Não, achei assim. Eu falei para o Ricardo isso no Twitter, não sei se ele viu, que assim, o Sussurros é o que o World of Darkness devia ter sido. Então, não querendo, né, rasgar tanta seda assim. Mas. Não, isto aqui é só rasganso, isto é uma tradição. A lenda do rasganso, como o Donald, já é grande. Não, mas eu estou querendo dizer no sentido que ele é muito mais pessoal, muito mais horror pessoal. Uhum. Sabe? Você tem realmente a sensação de que aquilo é um horror pessoal. E mais, não é para qualquer jogador, sabe? Isso, isso é que me faz confusão quando vocês dizem isso. O que eu quero dizer é o seguinte. Por que não é para qualquer jogador? Não é, não é forma de crítica, até um elogio. Né? A pessoa precisa ter maturidade. Assim, eu acho que ele precisa ter vivenciado algumas emoções para passar aquelas emoções. Né? Então, não só de amor que você vê nos filmes, tal, mas um certo sentido de angústia, ou de desespero, ou um desejo muito forte, ou... porque às vezes você vai pegar um jogadorzinho assim, sabe? Não novato no RPG, eu tô falando na vida mesmo, sabe? O jogador experiente não no RPG, mas em vivência. Às vezes o cara nunca teve uma desilusão amorosa, não sabe como é que isso afeta, né? Nunca encheu a cara no boteco ouvindo o Reginaldo Rossi, se é que vocês conhecem esse cara. Não, é mais... o cantor brega, é o cantor de música popular. Assim. Para mim é mais Portishead e o Cars. Lagrimazinha. Ou seja, de certa maneira é uma questão de referências, não é? Sim. O que a gente joga tem muitas referências de cultura pop e estão bastante impregnadas e nós podemos fazer uma espécie de homenagem barra... é mesmo uma homenagem, é uma regurgitação daquilo que a gente conhece. E o Sussurros, como tem muito a ver com a esfera do pessoal, dos sentimentos e isso tudo mais, são referências que nós podemos ter e que podemos trazer um jogo melhor. Portanto, às vezes nem a efemeridade do tema e as mecânicas, a experiência... porque eu estava a pensar, quando estavas a dizer isso, eu estava a pensar assim, mas eu também, se for jogar um jogo de combate... ação trepidante, eu não tive essas experiências. Portanto, teoricamente, eu também estou a tentar emular uma coisa que eu não, ou simular uma coisa que eu não vivenciei. Mas a cultura de referência à nossa volta dos filmes e das bandas desenhadas, ou dos gibis, ou da literatura que a gente lê, é tão grande que parece que na nossa cabeça isso existe de maneira vívida e a gente já o experienciou nos protagonistas. Mas não é verdade. Eu nunca dei um tiro na minha vida. Mas foi preciso um RPG de tiros, é fácil puxar para essa ideia do tiro, matar ou morrer e não sei o que mais. Portanto, agora que estavas a falar nisso, estava a dizer que também é uma questão de projeção. Eu já percebi que tu disseste, não é para todos, não é uma questão elitista, não é de ser só alguns especiais escolhidos, é porque se calhar é um tema específico que não está na ideia toda a gente explorar. Para dar um exemplo assim, bem clássico que aconteceu comigo, né? No RPG Con passado, não, no outro ainda, que teve o lançamento do Fiasco, eu fui um dos moderadores das mesas de Fiasco, né? E um rapazinho ali, acho que nunca tinha jogado RPG, eu tinha jogado muito pouca coisa, ele queria conhecer. Não, vamos jogar. E aí, criamos lá o cenário do Rio de Janeiro, né? O Rio 40 Graus, né? Rio 40 Graus, o Rod Reis que fez. E eu era um policial e esse rapaz era um traficante. Primeira cena, você tá lá no subindo o morro, eu te mato. Tá bom. Ele matou meu personagem, eu nem joguei, assim. Aí, lógico que o Fiasco tem recursos, mil, pra você driblar essa situação. Mas a bem da verdade é que eu joguei o resto do jogo todo em flashback. E foi o único recurso que eu sei. O único recurso que eu, sem ter lido o Companion, ou não conhecia muito o Fiasco, eu encontrei, era isso, o flashback. Então todas as cenas eram flashback, porque aconteceu, morreu, ou seja, faltou um pouco de maturidade para ele falar, pô, podemos criar coisa mais interessante do que você é o bandido, eu sou o ladrão, você é a polícia, eu sou o ladrão, eu vou te matar. Não.
Por que não? Por que a gente não pode chegar num acordo, etc e tal? Então, é esse tipo de maturidade, sabe? Que eu falo que até mesmo o fiasco, não, é, eu acho que não, não é qualquer um que joga assim. Por isso o cara tem que ter um pouco de, é, de cabeça, mas de vivência mesmo. Não, se calhar é, qualquer um pode jogar, nem toda a gente se calhar gosta da mesma maneira, ou não sei. É, eu acho que toda a gente tem as ferramentas precisas para jogar o RPG. Eu acho que o RPG não é uma coisa assim tão dramática, tão e uma coisa tão elevada como isso. É um jogo e acho que as pessoas não se devem levar para essa coisa do elitismo e não sei o quê. Eu, se calhar falta às vezes as referências, falta às vezes a cultura de jogo, falta... Às vezes vontade, também vocês já devem ter tido situações em que juntaram grupos de pessoas, mas afinal as pessoas não estavam todas com a mesma vontade de jogar aquele jogo. Jogaram porque era uma coisa social, ou jogaram porque ofereciam a pizza nessa noite e foram lá jogar, ou coisa assim qualquer. Portanto, né, também isso acontece, também é preciso vontade, também é preciso predisposição. É, ou então é assim, é, em que todos os jogadores estejam assim na mesma sintonia, né? Porque às vezes você vai... jogar pro Ricardo, o Ricardo tá com, é, quer levar a coisa mais a sério, né, um jogo de sussurros mais a sério, mais profundo, com horror pessoal, e o que tá do lado dele não, quer fazer, não, vamos fazer, é, né? Verdade. É verdade, o Ricardo nunca se ri quando joga o RPG com ele. Aliás, ele nunca se ri, mas está certo. É falar com uma voz, assim. Não. Eu acho que eu já percebi, foi uma coisa que é, eu acho que isso é natural, acho que é natural das pessoas, que é, se forem temas mais sérios, profundos, assustadores, há pessoas que lidam com o stress que isso causa, na imaginação deles, com piadas, com coisas engraçadas, para cortarem a carga dramática, e fazem isso como uma questão de defesa. E isso é que às vezes os jogos de horror, pode-se jogar o jogo de horror, porque há pessoas que conseguem brincar e distinguir isso do jogo e gostam do jogo na mesma, mas depois é mais difícil de manter esse ambiente mais escuro, mais sugestivo, portanto é difícil. E entra um bocado também naquela questão do até que ponto é que é divertido jogar certos temas. Porque há temas que não é para se divertir, não no sentido que nós estamos habituados à palavra, de ir ver o filme e comer pipocas. Irmos, não é? Não, não, esses filmes que dá para ter que puxam a pipoca, né? Outros puxam o vinho, o café, coisas assim. Mas, ou seja, há temas que não são propriamente divertidos, mas são, provocam-nos, portanto dão-nos uma espécie de prazer, também é uma palavra cheia de, bem carregada, mas pronto, mas dá-nos um gosto em experienciá-los, não é? E normalmente esses nem são dos gostos de toda a gente, porque lá está, mexem com algumas temáticas que são desconfortáveis. Não sei. Tu achas, Ricardo, que o Sussurros pode levantar facilmente essas temáticas menos agradáveis, mais provocadoras? Já os experimentaste jogar? Gostavas que jogassem? Eu gostava ainda de experimentar o jogo. Quando faço estes jogos é justamente para explorar ideias novas e desafiar-me a mim, mas também desafiar quem está disposto a ter um desafio de experimentar um jogo que seja, que procura pelo menos ser diferente em alguma coisa. E também, se todos os RPGs fossem iguais, não valia a pena estarmos a fazer concursos Faça Você Mesmo, ou RPG Genesis, ou Game Chefs. Mas sobre essa, isso tudo que vocês tiveram a dizer do jogo ser difícil, foi o que me levou a escrever uma coisa que eu não costumo escrever, que é um capítulozinho final sobre os tais véus e almofadas do jogo, que é a ideia de que nós, se calhar, para nos divertirmos, precisamos de coisas que nos façam sentir confortáveis no jogo, mas também coisas que nos desafiem. E se calhar uma forma de olhar para os Sussurros, se certos temas parecem difíceis ou demasiado sérios, o nível de erotismo, ou de subversão, ou de temas mais de corrupção, ou de degeneração que possam ser demasiado desconfortáveis, podem ser, quer dizer, o jogo todo pode ser acerca de um primeiro beijo. Não, não tem que ser uma coisa completamente... Não, pode ser só
se for com passo a passo e descobrindo quem são as personagens e onde é que elas estão e o que elas querem, no fundo, se calhar a parte erótica é só um véu que esconde um outro mundo de coisas que são muito mais importantes. Ou então é sobre a maneira sórdida como é que se conseguiu esse primeiro beijo. Sim. Há muitas histórias bonitas acerca disso. E não é por acaso que é assim. Se calhar aquilo que faz confusão, eu acho que há pessoas que até gostam principalmente do lado do escapismo dos RPGs, que é muito importante, que eu também gosto muito, mas também há escapismo em... parece que estamos a jogar com as mesmas pessoas na nossa sociedade, iguais a nós, mas na verdade não são. Ou seja, se basta mudarmos alguma coisa e de repente já não é exatamente a mesma coisa. Claro que é por isso que Dungeons and Dragons é tão popular, é que é completamente fora daqui e sou um aventureiro e não tenho pai, nem mãe, nem problemas, nem tenho que pensar. Mas tenho uma espada do meu avô que teve na última guerra. Não tenho avô, não tenho... Ah, não, nada, não, o avô já está morto. Espada, mais um ataque, pronto. É só isso. Porque o jovem agricultor que herdou a espada fulgente do avô é uma coisa que eu vou ver. Aquela espada que ficava em cima da lareira, né? Aí vai vir uma espada mágica. Afinal era mágica e o meu avô não tinha. Mas é apenas espada mais um, e depois quando na masmorra descobre a espada mais dois, larga a espada mais um e fica com a espada mais dois. Exatamente. O avô é muito obrigado. Obrigado. Olha, o Coxi César. Olá, Coxi, está tudo bem contigo? Já trataste do teu plano de conquistar o mundo ou não? O Coxi diz: liberdade é responsabilidade. Você pode quebrar Apocalypse World levando uma prostituta para todo o lado. Muito do problema do Odd é jogador imaturo. Essa da prostituta no Apocalypse World, vocês têm que me explicar, que eu não estou a perceber bem. É porque? Porque ele pode usar sempre o seu jogada do sexo. É como tem a prostituta. Ah, se para fazer sempre sexo. Isso. Para fazer sempre a sex move. Será? Não sei. Ele é que tem que ir. Coxi, tens que explicar. Não vamos menosprezar o poder que as meretrizes têm sobre toda a sociedade, quer seja futuro apocalíptico ou do passado. Não vamos menosprezar. Mas tens que explicar melhor aí essa da prostituta, que a gente não está a perceber. Eu também achava que a idade dos jogadores não era só um problema. Ou seja, era a maneira como tu irias apresentar o jogo, a maneira como eu já poderia usar algumas técnicas que já fui desenvolvendo. E tenho vindo a contrastar que existem alguns problemas e algumas ideias, sinceramente, que apetece mandar pipocas para a cabeça das pessoas, que vêm um bocadinho de imaturidade. Eu tenho experienciado isso agora. E começo a fazer um jogo de memória e vejo que se calhar as minhas ideias horríveis que eu tinha quando tinha as idades dele também, eu não as lembro, mas também as devo ter tido. E às vezes imaturidade também tem a ver com, não é só com as poucas referências próprias de idade, ou são referências muito populares, ou também a própria maneira de lidar com as outras pessoas dos grupos de RPG. Porque como tu és imaturo também não és fácil, não aceitas facilmente críticas, que não aceitas, não tens paciência para esperar para ver a coisa desenvolver. Portanto, a imaturidade tem também um bocado, afeta um bocado neste tópico que tem muito a ver com a imaginação e que, de certa maneira, precisa de alguma infantilidade, né? No RPG é preciso de alguma infantilidade para nós projetarmos como fazíamos quando éramos crianças, não sei. Eu continuo a preferir chamar-lhe escapismo do que maturidade e o nível de conforto que tu tens. Para ti é muito mais confortável não seres tu, seres alguém completamente diferente e também dominares tudo acerca da vida dessa personagem. Se a personagem for só quase um peão que tu avanças, um guerreiro ou mesmo um vampiro, que seja uma coleção de disciplinas que tu avanças até
diabolizar o próximo vampiro com mais disciplinas do que tu, é mais fácil para ti, é mais confortável para ti essa ideia de matar, pilhar, conquistar, avançar. Eu não sei se o Uzi, logo na abertura do Aureus, fala um pouco, se calhar, de uma preocupação que ele tem de o jogo poder ser mal interpretado por abordar a história da escravatura no Brasil. E eu não sei se querias falar um pouco disso, porque se calhar nós, eu e o João, aqui em Portugal, não temos exatamente a ideia de como é que esse passado é visto no Brasil, e a história da capoeira tem a ver com isso. Porque tu falaste no Twitter que não é muito bem visto falar de capoeira, não percebi exatamente a ideia que passa aí. Não, na verdade, assim, não é muito bem visto. Não é que não é muito bem visto, né? Eu queria usar essa palavra. Eu já não me lembro exatamente o que é que foi. Que existe, assim, existe muito preconceito contra a religião. Contra os orixás, não é? Contra os orixás, por exemplo. Falar que não existe é mentira. Existe. Né? Uhum. E eu não quis estigmatizar isso. Por exemplo, eu não quis colocar uma mecânica em que você precisasse bater palma para ganhar algum bônus, entendeu? Porque o pessoal vai lá jogar numa praça de alimentação do shopping, o pessoal começa a levantar e bater palma, quem está de fora também não é obrigado a entender, né? Uhum. E o que tem acontecido no Brasil, assim, preconceito contra os negros existe, racismo existe no Brasil, aquele racismo velado, você não vê abertamente, que até foi criminalizado isso, mas existe. E RPGs que tratem desse assunto, uhum. O último foi da década de 90. Não que eu quis levantar nenhuma bandeira, porque, na verdade, esse RPG surgiu por causa dos temas. Uhum. Se os temas fossem diferentes, eu provavelmente não teria criado um RPG disso. Eu falei, bom, eu sou branco. O pessoal vai falar, pô, você é branco? Como é que você vai falar disso? Eu sou ser humano, eu sou brasileiro, né? E é a história do meu país. Jogador de RPG adora histórias, né? Uhum. É uma coisa comum. E eu falei, bom, eu não sou nenhum historiador, então eu vou cometer muitos erros falando sobre isso. O que eu conheço é a história básica, e eu estudei em escola pública a minha vida inteira. Então, assim, não era ali também nenhuma... Eu matava um pouquinho de aula também, então algumas aulas eu não fui. Então eu falei, ó, eu não sou nenhum tipo de historiador. Então, se eu cometer erros, e outra coisa, alguns erros foram cometidos de propósito, uhum. para equilibrar o jogo, né? Então, por exemplo, aqui no Brasil, se você pega o orixá chamado Exu, ele é sinônimo de diabo, ele é sinônimo de Satanás, ele é sinônimo de coisa ruim aqui. Uhum. E você vê no candomblé e nas religiões afro, o Exu é o mensageiro dos deuses. Né? Tem muitas interpretações, mas o Exu, na verdade, ele é um espírito do ar. Não tem nada de maldade. É que as religiões evangélicas, católicas, querem demonizar tudo que não da religião, sim. deles. Né? Sim, então, sim, sim. Como tem crescido muito as religiões evangélicas, assim, exponencialmente, então está cada vez mais sendo demonizado esse tipo de cultura. Tudo que não tudo que não é evangélico ou próximo a isso é demonizado. Né? Então, assim, acho que esse jogo é legal porque ele tira um pouco essa carga, né? Uhum. Mas, ao mesmo tempo, eu não quero colocar estigma em cima disso, usar um pouco preconceito que eu mesmo possa ter em cima do jogo. Então, eu procurei várias fontes para dar uma visão mais ampla possível, né? E aí você vê que os orixás ali, eles têm os domínios, né? Sim. Esses domínios, muitos deles saíram da pesquisa mesmo, né? Iemanjá, que é a rainha do mar, aí eu coloquei animais marinhos, tipo um Aquaman. Todo mundo fala isso. Ah, eu vou jogar com Aquaman. Porque é para dar o sentido no jogo, né? Então, Ogum, que é da guerra e da tecnologia. Poxa, mas o que é tecnologia em 1600?
cara, você colocar um pedaço de ferro na ponta de um pau é uma tecnologia de arar, né? Então, sim. Nesse sentido. E algumas outras coisas que não existiam e eu coloquei nos orixás, que é para fazer sentido no jogo, né? Como hoje em dia tudo o pessoal pode interpretar como se eu estivesse brincando com o assunto e tal, eu quis esclarecer que o meu sentido não foi ofender ninguém. E se alguém se sentir ofendido, considere que isso é só um livro de RPG e deixa pra lá, entendeu? Olha que algumas escolas teológicas dizem que quem joga RPG vai para o inferno, portanto, vamos a família. Exatamente. Não, eu conheço muita gente que se jogar esse jogo em casa vai apanhar do pai e da mãe. É, sabe? Porque fala o quê? Você é orixá na minha casa? Você tá jogando Búzios? Sabe? Porque tudo parece e tal, mas não quis fazer a pessoa passar por um constrangimento de falar, olha, você só vai conseguir passar se você cantar o hino da capoeira. Ou se você... sabe? Não precisa. Né? Eu até tinha uma... até pensei numa certa altura de fazer uma mecânica em que você tinha que fazer a invocação do seu orixá, porque todo orixá tem a saudação, né? Uhum. Mas eu depois falei, não precisa disso, porque eu também não quero que o pessoal esteja ali numa praça de alimentação, numa praça, falando as saudações, e quem está passando pode destratar esse pessoal, sabe? Pode vir com ignorância e tal, porque não está entendendo o que está acontecendo. Então, uhum, eu quis evitar esse tipo de coisa, provavelmente mais pra frente eu vou colocar ali como referência. Lançar os dados na roda já é quase o ritual que tu queres para o jogo. É um ritual que pegas, lanças e tudo mais. Se calhar fazeres isso, estás-te a focar muito na parte ritualística da religião, talvez não dê aquela ideia de ser uma coisa espiritual do Áureo. É uma coisa espiritual, é uma coisa maior do que o físico dele. Portanto, podias perder também um bocadinho com essa coisa de fazer o ritual de invocação. É uma crença que ele tem, é a maneira dele ver o mundo, mas não passa tanto por essa parte ritualística. Acho que se calhar é uma boa opção não teres posto. Acho que, à parte dessas preocupações, né? Eu lembro-me sempre de algumas histórias que aconteceu comigo. Felizmente cá em Portugal, como isto passa tudo desconhecido, ninguém sabe o que é o RPG, nós nunca tivemos problemas com igrejas, nem nada disso. Pois não, tu, Ricardo, aí também não, pois não. Não, infelizmente, estamos a precisar. Estamos a precisar o quê? Não? Polémica! Sim, não. Sim. Precisamos urgentemente de um bispo que diga que isto aqui, estamos todos condenados, vai estar tudo possuído pelo demónio, e assim, de repente, vão aparecer 100, 200 pessoas no encontro mensal, e nós, não... O que é aquilo? Mas depois vêm todos vestidos com pentagramas e com coisas malucas e cabelo. Não. Mas, pois, por acaso, por mais ridículo que seja, e é patético, eu vou admitir, quando tu falas em Exu, eu lembro-me, é coisas de RPGs, lembro-me de Changeling the Dreaming, que havia os Exu. É. É? Portanto, não tem mesmo utilização. Mas cá em Portugal, os orixás são conhecidos e são, inclusive, crenças das pessoas. Há pessoas cá que praticam, que são aderentes dessa, praticantes dessa religião, então essa preocupação. Mas acho que também, por outro lado, eu acho, alguém falou aí no Facebook relativamente a uma revista que saiu, que era a Push, que é, não é definir o que é o RPG, é definir o que o RPG pode ser. Uhum. Então, eu acho que, já não sei o que é que ia dizer, já me perdi, era tão boa a ideia que foi... Virou um sussurro. Depois passa. Eu acho que, já sei o que dizer. Eu acho que não devemos levar tanto a sério pensar que qualquer coisa que escrevemos no RPG é uma filosofia de vida que vai definir o que nós vamos fazer, ou que estamos aí a fazer lavagem cerebral às pessoas quando jogar nossos RPGs. Por outro lado, também acho que o RPG é o espaço próprio para discutir ideias interessantes num círculo seguro, onde tudo é discutível. Eu, por exemplo, aconteceu uma coisa que foi, eu manifestei interesse, depois adquiri um RPG chamado They Become Flesh, em que os jogadores inclusive interpretam a figura de Deus no jogo e os outros são os anjos caídos. E tem uma pessoa que diz que, pronto, nunca iria jogar aquele jogo, que é totalmente contra as consciências dele, e para mim isso faz um bocadinho de confusão a nível pessoal, porque eu acho que o RPG é para discutir as ideias.
Não, ou seja, é um espaço em que tu podes discutir tudo e tudo é discutível. Eu posso tentar representar a minha personagem, o que é ser um, ou por acaso, uma pessoa que é homossexual no século XVI, e faço isso e posso tentar perceber e tentar ver, imaginar e questionar. E isso é espetacular no RPG, porque é seguro, é um jogo, mas ao mesmo tempo é um viver, é um narrar. E eu acho isso espetacular. Portanto, especialmente no RPG, que é ficção, mesmo que seja baseado na realidade, é um espaço seguro para a gente fazer isso. Portanto, faz-me confusão alguma vez alguém pensar que tu tinhas aí uma agenda qualquer para retratares a escravidão no Brasil de uma maneira diferente, ou heroica, ou que estás a fazer pouco do que as pessoas sofreram. É assim um bocadinho estranho. É, assim, pensando nas pessoas que eu conheço, os jogadores que eu conheço, aquele parágrafo é completamente desnecessário. Só que eu não sei quem mais pode ver esse livro, né? Um amigo meu apresentou já para uma estudiosa em religiões, não obtive resposta, né? Ela não deve ter gostado, mas apresentou, sabe, uma pessoa que, falando que aquilo é um jogo, né? Não só uma pessoa de fora dessa religião se ofender porque você tá falando sobre orixás, etc., mas principalmente a pessoa de dentro dessa religião falar: ué, você está mexendo com as minhas divindades, né? Você não tem esse direito, que eu não sou praticante do Candomblé ou de qualquer outra religião afro e tal, falar: você não tem esse direito. Eu falei: não, calma, é só um jogo, sabe? Eu não estou retratando exatamente o que eles são, mas o que eles poderiam ser, basicamente é, o que aconteceria se, em vez de D&D, o guerreiro de D&D fosse um guerreiro de Ogum, por exemplo. Então, transformei, basicamente, de escravidão em Dungeons & Dragons. É exatamente isso, é um narrador, são os jogadores, cada jogador tem a sua função dentro do grupo e um objetivo em comum. Né? E a roda é a masmorra. Então tens que fazer uma alteração qualquer, roda e qualquer coisa, rodas e não sei o que. Não sei, algum orixá com R's? Roda e não sei. Deve haver. Não sei. Existem mais de 100 orixás, né? Eu coloquei 8 ali, mas... Deve haver essa por R, de certeza. Então olha, já a conversa está boa, estamos assim um bocado já além de uma hora. Eu queria só perguntar-vos, primeiro depois que dissessem a maneira como é que podemos contactar, né, podemos saber mais dos vossos jogos. Eu gostava, vou perguntar ao Ricardo primeiro, o que é que tu achas que ainda vais projetar nesse projeto do Sussurros no futuro? O que é que tu queres experimentar? O que é que achas que vais mudar? O que é que vais fazer com ele assim para o futuro? O que é que desejavas ver do Sussurros? Já falei na hipótese que será aproveitar a identidade que o jogo tem para ser publicado como um audiobook, para ser publicado em áudio. Porque tem muito, muito do jogo, não é propriamente visual. Ele está num documento do Google Docs, eu optei até por colocar tudo o que tinha no fórum da Secular Games, ele não tem assim para ainda nenhum site, nenhum blog. E é tudo em fundo negro, com letras brancas. É tudo muito, muito escuro. É quase que é um RPG que eu gostaria que se pudesse ouvir o RPG até de olhos fechados. E escutar o RPG e depois jogar. Porque acho que tem essa vertente auditiva. Jogar de olhos fechados. Jogar com os olhos fechados, com os dados de feito. Não, jogar não. Jogar é acho que não. Mas... Dados de Braille. Braille, exato. Bem, aquilo dá para... deve estar gravado. Dá para... Não. Mas escrever, sem saber o que se escreveu, tinha que ser tudo memória. Enfim, sim, continua, desculpa, peço desculpa. Mas, essencialmente, o que eu tenho com estes projetos é uma relação um bocado de... isto parece estranho, mas é um bocado de dar e receber. Quer dizer, este jogo já aconteceu porque eu tive uma ideia, depois fui inspirado por ela e achei que tinha, digamos, um pouco a obrigação de tentar cumprir com aquele desafio e vou continuar a experimentar e a brincar com esta ideia e eu acho, eu gosto da ideia de nós criarmos estes jogos que depois nos orientam
também sobre qual será a melhor forma de eles serem feitos. E eu acho que quando jogar os sussurros, quando testar, quando voltar a ler, o próprio jogo vai me inspirar sobre a melhor forma do que é de fazer com ele. E também acho que a mesma coisa vai acontecer quando nós jogarmos o Aureus. Também vamos ficar com cheios de ideias de coisas para fazer com aquele jogo. Eu vou querer logo ir para a capoeira e partir-me a perna. Ou não, se calhar não. Não, se calhar. Espero que me dê vontade para continuar a jogar. A ti, tu, Rei, que é que já tens aí propostas? Já te deram um contrato milionário para fazeres o filme? É, né? Aqui já chamaram o Aureus de Sim a Moça RPG, né? Não sei se conhece a novela Sim a Moça. Não, mas na verdade, assim, do Aureus eu quero expandir o livro, o cenário, né? Colocar mais coisas espirituais, colocar a ligação com indígenas e algumas outras mecânicas, e aproveitar muito a crítica que tanto o Garrel quanto o Igor Toscano fizeram ao jogo, que foi assim, eu até falei para eles, podia me dar zero em tudo, sabe? Com aquela crítica que eles fizeram, a nota, sabe, sinceramente, assim, não querendo parecer ingrato, longe disso, mas assim, o raio-x que eles fizeram do jogo, que eu fiquei feliz o seguinte, na verdade, estava com medo das pessoas, primeiro, não gostarem do tema, porque no Brasil não é um tema que se faz muito sucesso, você vê que não tem muita coisa nesse sentido, eu falei, às vezes o tema não agrada. Eu tenho amigos mesmo que falaram, olha, gostei do jogo, mas o tema não jogaria, não me agrada. Então, e outra coisa, eu fiquei com medo deles não entenderem alguns recursos que eu tentei utilizar. Mas, tanto eles entenderam, o Ricardo também falou da mecânica que ele gosta, ele acertou na mosca, era bem isso que eu estava pensando mesmo. Quanto o... Chegou, nossa, uma dor de camisa. quanto o Garrel e o Igor acertaram, assim... Na visão do jogo, eles analisaram bacana o jogo, assim, e deram muitas dicas boas. Uma coisa, assim, que talvez eu não... Não é que eu não concordei, é que eu não vou tentar frisar, é o lado das manobras da capoeira, uhum. Tá? Que, como eu disse ali, né, é um jogo de espiritualidade, luta e conquista da liberdade, né? Essa luta, na verdade, não é uma luta, não precisa ser só briga, né? Pode ser a luta pela liberdade e tal. E eu tenho percebido nos dois jogos, que eu não preciso de manobra de capoeira. O pessoal mesmo já inventa cada coisa, sabe? Que eu fico, nossa, tem certeza que é isso mesmo? Não, é isso, eu vou pular, vou subir, vou, sabe? Então, assim, acaba que fica desnecessário, né? Uhum. Pelo menos não sentir falta desse tipo de manobra. E aí ia tirar um pouco, colocar um monte de manobra, o pessoal ia ter que decorar a tabela ou decorar os tipos de manobra que ele ia querer usar. Eu não sei se eu vou usar exatamente essas manobras assim, mas muitas das dicas ali que eles me deram foi muito valiosa. Assim. E assim, para mim ele não é um jogo tão, vamos dizer assim, tão conceitual quanto o do Ricardo, que é um, uhum, jogo conceito que tem uma ideia muito forte por trás. O meu eu vejo mais como um jogo bem simples mesmo, sabe? É um jogo realmente que você pode jogar com seus amigos, se divertir e tal. Não busca, assim, grandes ensinamentos ou grandes propostas de enriquecimento pessoal. Não, é jogar uns dados e se divertir e dar risada com os amigos... contando uma história que não foi contada ainda no Brasil, como poderia ter sido, né? E Aureus, né, para quem não sabe, que o pessoal já perguntou por que Aureus, é que na mitologia do jogo, a Lei Áurea teria sido criada, uhum, por conta da rebelião dos Aureus, né? Ela, sim, sim, teria criado com base nisso. Então é um exercício histórico, assim, mas não, sem muitas pretensões também. É isso. Estamos no fim. Estamos no fim. Foram tempos áureos estes que nós
uma hora e tal. Há bocado estava a falar com o rei. Não, a gente faz isto numa hora. Qualquer dia. Passámos uma hora e estamos na boa. Então, olhem, em jeito de despedida, deixem só onde é que podem ser contactados, se tem algum site, para depois nos despedirmos e se as pessoas quiserem trocar ideias, depois de lerem os vossos jogos e quiserem comentar como é que vos contactam ou como é que têm até a possibilidade de ler o próprio texto de documento. Ricardo, como é que te contactamos? Sim, eu sou fácil de encontrar, é Jogador Sonhador no Twitter, Jogador Sonhador no Facebook, Jogador Sonhador no Google Plus. E GamerTumorMan também. Em inglês. O e-mail é jogadorsonhador@gmail.com e como eu estava a dizer, está no site secularifangames.com, onde está anunciado o concurso Faça a Você Mesmo, tem o fórum da Secular e tem lá muitos jogos do concurso Faça a Você Mesmo e eu estou lá entre eles. E tu, Rei? Ah, eu só tenho o Twitter, né, que é @use. O meu jogo está lá no site da Secular também, ainda não fiz nenhuma fanpage para ele, nada, quem sabe mais para frente eu faço. E assim, tá lá para quem quiser baixar. E-mail, reuse@gmail.com, pode mandar feedback, o pessoal já tem mandado e-mail para mim, assim, o Alan, valeu Alan, foi o primeiro a mandar, o Romani também, vários amigos têm mandado feedback, pode, se cara quiser ler, quiser mandar feedback, xingar, me chamar de racista, sei lá o quê, usurpador. eu não vou levar a sério, mas pode ler. Pode levar lá. Ok, e nós aqui no Donautas estamos no Facebook, no Google Plus. Se quiserem falar comigo no Twitter é @JRNMariano. Estejam à vontade. Deixem aqui também os comentários aqui no vídeo do YouTube, mesmo que já não tenha sido em direto, comentem à vontade, nós também podemos comentar. Espero que tenham gostado desta conversa espetacular e a ver se para a semana trazemos aí o resto do pessoal que é finalistas. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Rei. Obrigado, João. Nada. Obrigado, só aqui há o SS do Donautas. Olha, como diz o Ricardo, bons jogos e bons sonhos e boas viagens. Está bem? Adeus. E adeus a todos que estiverem a assistir. Quem não estiver a assistir, vá porque ainda fui ao laboratório de jogos, perderam um bom episódio. Podiam ter participado. O Cox X é que marcou aqui presença. E o Rico Andrade e o Júlio Matos, nunca mais volto. Adeus. Fica bem. Tchau. Tchau. Valeu. Cara, estas coisas. Não sei. Acho que já parou. Está a dizer tipo. Terminado.